Esticada na ponta para o Matheus Augusto. Marcação do Donato. Consegue dar o tapinha na bola, empurrando para fora. Apertou o Fernando, a bola volta, chega no lance Donato. Donato estava por ali, o Gesiel aparece, Danielzinho meteu de curva na área, tentou o toque! Gol! Vamos lá, vamos vocês! Donato! Empata o jogo para o Atlético Mineiro numa falha do Matheus Lofredo. Essa saída de gol, principalmente para o goleiro dessa idade, é difícil de ver. Donato. 1-2. Com a bola, tabelou com o Matheus Fernando, tentou pegar na frente, Donato chega na cobertura, desmancha a trama do São Paulo, Lucas Fernando bate com a mão na bola, o assistente acabou ficando com ela o Jean. Joga lá pra frente, aquele famoso chutão, né? Conseguiu cortar do jeito que veio ali o Donato, recuo. Está de Lédio Carmona. Lançamento para Rafael Moura. Donato. 1-0. Aqui no Beira-Rio, jogo duríssimo, tá 1-1. Lançamento para Rafael. Aposta a corrida com o Mucuri, jogou lá para o meio da área, chega afastando o Donato, jogou para a linha de fundo e ele desaba no gramado.
Santos. Stefano Yuri, Neilton. Dominou, se enrolou um pouquinho com a bola. Ela bateu no Donato e saiu. Colocando lá pra frente, a enfiada de bola era boa. Apareceu o Donato. Dá um bico lá pra frente, o Fernando. Vai subir atrás dela o Hulk. Melhor que ele, o Donato é só lateral para o time do Nacional. Faz o lançamento na frente para o Leonardo. Marcação chegou do Donato. Newton. Gira e bate para o ataque. Stefano Yuri. Donato. Dá para fazer mais um gol por ali. O Gabriel consegue fazer o cruzamento, bota lá para dentro da área. Parece cortando o Donato. O Gabriel. Donato. Faz o lançamento em profundidade aqui na esquerda para o Marquinhos. Tenta partir para cima da marca. Recebe Donato. Aí se apresenta para a marcação, bola para o Marquinhos. Vem buscar essa bola ali o Paulo Japão. Ele prefere deixar de lado com o Donato. Vai arriscar o lançamento, Donato. Viu um companheiro aberto aqui na direita. Chegou na dividida com tudo ali, né? O zagueiro do Galo. Donato acabou tocando por último.